Bom, Rogério Castro, Londrina, última etapa, e aqui você largando na nona posição, na sua terra em Goiânia, também você teve esse momento especial na categoria. Promete aí, né, para essa corrida aqui na terra do café? Ah, mas essa corrida promete muito por vários aspectos. É a última corrida do ano, é disputa de campeonato, tem três pilotos que podem ser campeão e estão embolados e vai decidir aqui. E graças a Deus eu cheguei com o pé direito, bem nos treinos o tempo todo, entre os 10, consegui fazer top qualifying, vou largar em nono e em busca daquele tão sonhado pódio, que já bati na trave algumas vezes. Corrida, você depende de N fatores, né? Além de você ter que estar com equipamento bacana, você tem que estar bem e você depende do fator sorte muito, do que acontece no seu equipamento. E também no equipamento do cara que está na frente. O cara quebra o motor, derrama óleo, você pega o óleo, você já sai, já bate. Tomar muito cuidado na largada. Né? É, em bola, né? Que é uma largada que você chega na freada, é uma freada em curva. E depois uma funila para uma curva que para mais. Para carro é complicado essa freada, para caminhão vocês não têm noção. Porque teoricamente não passa dois naquele lugar. Chega quatro lado a lado, cinco lado a lado. Então, esparrama, um bate no outro, não tem jeito. Tomara que todos consigam sair ileso da primeira volta. Primeira curva da primeira volta em si. E depois da corrida toma um ritmo comum. Legal, boa prova pra você. Obrigado.